Fala pessoal, aqui é o Gera. Nesse vídeo vou mostrar para vocês a guitarra Fender Deluxe Players México. Vou começar falando sobre a madeira. O corpo é em ash, escala em maple. Essa madeira clara que eu acho muito bonito. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, aperta o botão aí e faz esse negócio aí. É isso aí, valeu! As ferragens são banhadas a ouro, são ferragens douradas. A propósito, 21 trastes, né? Automaticamente 21 casas. 3 captadores noiseless, single coil, né? E essa chave switch, né? Special switch. Bom, agora eu vou mostrar o som dela limpo. Captador ponte. Captador ponte e meio. Captador do meio. Captador meio e braço. E captador do braço. Agora o som da guitarra com um drive. Esse foi o captador da ponte, captador do meio. A propósito, captador ponte e meio, agora captador do meio. Captador meio e braço. Captador do braço. Agora o som com high gain. Quero agradecer o meu amigo e aluno André Bittencourt, que me emprestou a guitarra para estar fazendo esse review aí para vocês. Espero ter contribuído aí, pessoal. É isso aí, valeu!